Bom dia, bom tarde e boa noite. Welcome na Sole Santanero, sua School de Fighting Games. A série aqui também focus sobre tips and tricks para ajudar toda a gente que gosta de Fighting Games a um nível e a uma qualidade mais alta. Eu também cover diferentes tópicos e conceitos de Fighting Games dentro da série aqui. Hope que você nota cobrir dentro do tutorial, aquele tutorial de hoje aqui está bastante bom e me aconselha toda a gente para passar dentro dele. Melhor manter o vídeo aqui mais chiquito mesmo, mais curtinho. Cada um trata disso um tópico que se você quer walk back, você pode facilmente chegar na gente e walk aqui com você. Me quero dar um special shout out no meu Humber Mateo. Eu tenho 9 anos e sou um fã grande de Dragon Balls. Ele ajudou-me em todo o tutorial aqui e ele ajudou-me em vídeo de futuro também. Sim, siga o canal de mais. Nós vamos seguir com o last vídeo aqui e nós vamos topa no final do vídeo. Para todo mundo que gosta, corta, share o vídeo aqui, larga um like e subscreve no meu YouTube channel para um vídeo novo todo dia. Nós vamos topa no final. Ok, dentro da lista aqui não, nós vamos falar de combo system de Dragon Ball Fighters. De Dragon Ball Fighters, Teku Misa tem dois main combo system. Um está o auto combo, que você pode simplesmente imprimir o light button e enviar atrás de outro, ou o medium button e enviar atrás de outro. O que comando display, que como que menos, nós vamos começar com o light. Que men tan tengo mito que da primi light e nanta hit e oponente e da by combo of vou passar com medium também qual não se vai hasi a o e da cabo automático de super que men bom não me se worry pa hinka nenhum command passe bo special move ou vou não me se hasi nenhum command passe bo super e da vai se tu cos automático suave. É bom de jeito que é hopi simple e fácil para beginners usa. Que me não me se worry para sim a combos nem nada, não pode diz mash a light button. Ou não pode diz mash a medium button. E não lo vai haver combo. Pero tem a ver que não se porque é mais damage of uma vez que botar tique mais avançar. Porque vai fazer outro tipo de combo para você ter melhor resultado, melhor damage, uma melhor situação depois que o combo cabe hit. Para você ter, por exemplo, o Keeper, isso aí não se pode dizer depois. Dois, tem outro sistema de combo, qual é Chain Combos. Isso aí que vem com cada attack, a maioria attack, está conect depois com attack conect para mim. Por exemplo, se você light, depois primi medium, depois primi heavy. Of dois light, dois medium, para resac e bo heavy. Essa aí disse exemplo, vou passar masco, para não saber se tem primeiro verbo, bo light, medium, heavy. E vou ter 3 hit combo. Of vou passar light, light, medium, heavy. Então tem que vou pôr no comando display que como a primi, com a light, light, medium e heavy. Então tem que primi não tem relativamente ligeiro. O timing não está muito strong. Vou baixar combo. Vou pôr assim, por exemplo, dois crouch light, standing medium, of crouch medium e heavy também. Crouch heavy. Vamos lá. Useless! Que mesmo está assim, light, light, medium e heavy. E vou variar não também, hinga, por exemplo, tique mais, não avançar, mas tique mais enjoveco para beginners. Nós vamos assim, standing light, crouch light, standing medium, crouch medium e heavy. Useless. Que mesmo, também que vou primeiro botão, baiando de light para heavy. Vou passar crouch light, para standing light, para low medium, para standing medium,
para heavy ou vice-versa. E também como, então tem que vou preminar de ré. Lo que sim, bom não pode assim, tá? Vai, por exemplo, de... Também eu vou dar o floor, então. De light, light, medium. Para vai back na light, sabe? Não só vai seguir. Eu tenho que seguir. É diferente... Força de attacks, aqui, man. De light, medium, para heavy. Vá. Se boa bom, me dá assim light, light, medium, me dá por vai back na light e não dá bem coi. Um dia mais, me dá vai assim light, light, medium, já me dá mash a light e bota walk e combo também drop. Uai, está com um combo novo, é no por vai. Mas se você um tique mais doido, look, me larga em enemy block. Card follow-ups. So, me deve assim, light, light, medium. Jamie que vai back na light e você aqui que eu passa. E não, também combo. Eu vou bloque easily, passou bono por buyback de... Depende de força de attack. Bono por buyback above. Logo, se você passa, tá light, light, medium e buy heavy. Useless. Thus, essa aí não que mesmo com chain combos, cada character tem diferente ruta de chain combos que mesmo depende de attack não que não tem, você mesmo tem que explorar que turbo para connect riba o oponente. É maneira fácil para si, tá? Vai na enemy settings anto pone guard e follow ups. Então tem que não pro block. Bosaco turbo attack na da base da combo, pero si é po block, uma vez é po block, bosaco bo combo e nan lo mister quebra e é nota um combo de verdade. Esse aí tepa é tutorial chiquito de combo system e nos segue back to the next less. Essa aqui da bota tele pa é less de vídeo aqui, me espera boso a custele, me saco nanta hope cortico e hope simple. Pero me seguro que ele vai ajudar a gente que nunca ir com fighting games ou que nunca toma fighting games um tique mais sério dentro da journey para virar um melhor player. Me espero que você enjoy. Please share o vídeo aqui na tua gente que você conhece, que você gosta de Dragon Ball Fighters. Laga um comment para aqui que você quer ver. Laga um like e please subscribe no meu YouTube para um vídeo novo todo dia. Nossa topa!